Neutralizem o objetivo. VEM carregado! VEM carregado! Feito! Atirador! Bomba armada. Fora! A bomba foi plantada. Passando para explosivos! Cargas desarmadas. Aviso, vante inimigo a caminho. VEM carregado. Recarregando. Bomba no ar. Equipe, preparem-se para a próxima. Troca de ponto de partida. Demolição extrema. Protejam o objetivo. Explosivos! Iniciando o ataque! Fora! Cesta básica inimiga a caminho. Concussiva! Concussiva! Granada! Passando para explosivos! Máquina de guerra despachada. Vante caçador aliado despachado. Aguardando ordens. Recarregando! Vante aliado a caminho. Bomba fora do ar. Verifiquem o tempo. Ah!
Bom trabalho, equipe. Preparem-se para a próxima. Fantástica. Armando cargas. Em movimento! Inimigo morto. Troca de ponto de partida. Demolição extrema. Desobstruam os objetivos. Aliado a caminho. Vante aguardando ordens. Bom trabalho. Preparem-se para a próxima. Perdi ele. Intervalo. Demolição extrema. Defendam os objetivos. Verifique o PAM. Fuzilem eles. Bomba no ar. Recarregar inserção tática. Jogando granada. Inimigos destruíram seu equipamento. Sem tempo. Aviso, Vante inimigo a caminho. Vante aguardando ordens. Atirador! Atingido!
desativada. Granada, beijam-se! Baixa confirmada. Inimigos eliminados. Bom trabalho. Protejam os objetivos. Carregando o PAM. Cargas prontas. Iniciando o ataque. Bom trabalho, Sears. Prepare-se para a próxima. Atirador único! Localizar e destruir extremo. Neutralizem o objetivo. Cargas obtidas. Iniciando ataque. Perdemos uma rodada, mas ainda não acabou. Preparem-se. Localizar e destruir extremo. Neutralizem os objetivos. Temos a bomba. PAM carregado. Sears, prepare-se para a próxima. Intervalo. Localizar e destruir extremo. Defendam os objetivos. Carregando o PAM. Carregando o PAM. Concussiva! Obtidas. Arma fora. Liga. Baixa confirmada. Sua equipe está morta. Agora é com você.
Concussiva! Contato! Perdemos uma rodada, mas ainda não acabou. Prepare-se para a próxima. Concussiva! Alvo armado! Localizar e destruir extremo. Proteja um objetivo. Cesta básica a caminho. Avanço caçador aliado despachado. Recarregando. Estou seco. Precisa matar. Trabalho, SEALs. Aguardem instruções. Protejam o objetivo. Bomba ativada. Bomba no ar. Explosivos. Avante aliado a caminho. Ameaça eliminada. Inimigo no chão. Bomba fora do ar. Bomba desarmada. Aviso, vante inimigo a caminho. Bomba armada. Feito! Vante a caminho. Bomba fora do ar. Recarregar, inserção tática. Bomba no ar. Concussiva. Aviso, vante inimigo a caminho. Granada! Fissagem orbital no ar. Pronto para ação. O Warthog aguardando ordens. Bom disparo. Novo ataque imediato aprovado. Resultado negativo. Atingido! Nave confirmada. Avance aliado a caminho. Fora! Bom disparo. Avance caçador despachado. Muito bem, uma baixa. Arma lançada. Impacto em 16 segundos. Bom trabalho, senhor. Prepare-se para a próxima. Bom disparo. Novo ataque imediato aprovado. Troca de ponto de partida. Demolição extrema.
Protejam o objetivo. Passando para explosivo. Eliminados! Não possível! Verifique o PM! Inimigo morto! Inimigo armado! Perdi ele! Aviso, Vant inimigo a caminho. Concussiva! Jogando granada! Ameaça neutralizada! Concussiva! Contato! Concussiva! Alvo armado! Cubra-me, recarregando! Granada! Aviso, seu equipamento foi destruído. Verifiquem o tempo. Ajustando. Sintonizada. Trabalho, Sears. Prepare-se para a próxima. De olho! Alvo eliminado. Troca de ponto de partida. Demolição extrema. Eliminem os objetivos. Explosivos! Verifique o PM. Concussiva. Aviso, versátil orbital inimigo no ar. Concussiva. Bomba no ar. Recarregando. Bomba armada. Vant inimigo acima. Cesta básica inimiga a caminho. Aviso, Vant caçador inimigo a caminho. Vant aliado a caminho. Bom trabalho, Sears. Prepare-se para a próxima. Intervalo. Demolição extrema. Eliminem o objetivo.
Fico! Temos posição para Light no Strike. Ataque a cabine. DGCR a cabine. Cansada.